Olha, eu pedi o um material de ti porque eu não estava sabendo muito bem encontrar um material específico que englobasse todos os temas que o objetivo vai cobrar na prova, sabe? Então, como ver, algumas vezes a gente vai precisar ver pelo livro, pela apostila, porque é mais certo que vai englobar todo o conteúdo. E a gente começa hoje Química com a parte mais fácil ou menos difícil, né, do simulado, que é para que você garanta o máximo possível de pontuação trabalhando com o que é mais tranquilo, né? A gente está vendo então substância pura e mista. Primeiro a gente precisa ter o conceito aqui de fórmula. Fórmulas são os materiais, são as substâncias, né, colocadas de maneira organizada que formam os materiais. Toda substância é representada por uma fórmula. Então, fórmula é a representação de uma substância indicando os elementos, quantidade de átomos ou íons desses elementos. Como, por exemplo, a gente tem a água, que tem a fórmula H2O, a amônia, que tem a fórmula NH3. No caso da água, nós sabemos aqui, ó, que H2 são dois átomos de hidrogênio, dois átomos de hidrogênio. E o O não tem nenhum número, então a gente já subentende que tem um aqui. É um átomo de oxigênio. Mesma coisa com amônia, ó. 3 de hidrogênio e 1 de nitrogênio. Gás carbônico, nós temos CO2, ou seja, um átomo de carbono e 2 de oxigênio. Cloreto de sódio, nós temos, então, cloreto de sódio, nós temos NaCl, é um átomo de sódio e um de cloro. É o Cl é de cloro. E o Na é de sódio. A glicose, temos então C6H12O6. C6, ou seja, 6 átomos de carbono, C é carbono. H12. 12 átomos de hidrogênio e O6, 6 átomos de oxigênio. Já o ozônio, o gás ozônio, é formado por 3 átomos de oxigênio. E o gás hidrogênio é formado por 2 átomos de hidrogênio. Uma curiosidade é que tudo isso aqui, ó, está representando, então, uma molécula, tá? A fórmula representa sempre, assim, na maioria das vezes, uma molécula de cada substância. A molécula é a substância base, é o menor número que uma substância pode ter, é uma molécula. Então, a água, H2O aqui, ó, é uma molécula de água. Porque um copo d'água, vamos dizer, ele tem trilhões e trilhões e trilhões e trilhões de moléculas de água. Mas aqui a gente está representando só uma delas. E aí subentende-se que todos esses aqui têm um na frente, tá? Um. Isso a o mais básico é elementar a representação. Claro que às vezes a gente vai trabalhar alguns exercícios com 3 moléculas de água, 7 moléculas de amônia. Isso vai acontecer na química, nos exercícios, porque não existe só isso, só uma molécula, né? Como eu falei, são trilhões e trilhões. E a cada exercício você vai trabalhar com uma quantidade diferente, mas a representação base é essa, sem nenhum número, que subentende-se que tem uma molécula de cada.
Vamos imaginar aqui que nós temos três moléculas de água, de H2O, 3H2O. Quantos hidrogênios nós temos? Bom, se não é só uma molécula, são três. Então, são 3 vezes 2 hidrogênio, vai ter 6 hidrogênios. E oxigênio, ó, 1 vezes 3 vai ter 3 oxigênios. 3 oxigênios. Tá? A gente, toda vez que a gente vai trabalhar com um número aqui maior, 20 amônias, a gente vai multiplicar os coeficientes aqui de dentro. De dentro do. Esses, os números menorzinhos pelo maior de fora. 3 vezes 2, 6 H's, né? 6 hidrogênios. 3 vezes 1 do oxigênio, 3 oxigênios. 20NH3 aí vai ser 20 vezes 1N, 20 nitrogênios. E 20 vezes 3 hidrogênios, 60 hidrogênios. É assim que a gente quantifica, tá? O tanto de átomos que vai ter em cada quantidade de moléculas. Ou seja, 20 moléculas de NH3, que é a amônia, vai ter 20 átomos de nitrogênio e 60 átomos de hidrogênio. Um exemplo aí só para a gente se ir reconhecendo. Como ele está dizendo aqui, cada unidade de H2 é chamada de molécula, já falei isso. É, a molécula é uma partícula contendo os átomos, né, que forma a substância. E as substâncias químicas são formadas por moléculas e aglomerados de íons ligados, como a gente viu lá, ó. Uma molécula de água, uma molécula de cloro, uma molécula de nitrogênio, uma de cloreto de hidrogênio, que é a mesma coisa que é o ácido clorídrico, esse aqui. Uma molécula de gás carbônico, uma de tetracloreto de carbono, e assim vai. Continuando aqui, agora a gente tem o conceito de substâncias puras. As substâncias podem ser. As substâncias puras podem ser simples ou podem ser compostas. Como assim? Substância simples, ela é formada por um único elemento químico. Por exemplo, então, substâncias simples, né? Dentro de substâncias puras, nós temos as simples, é o único elemento, tá vendo? O2, gás oxigênio, só tem oxigênio, é só um único elemento. H2, hidrogênio, Na, sódio, todos aqui são simples, são substâncias puras e simples, porque só tem um único elemento químico. Já aqui, ignora essa explicação de cima, ó, substâncias compostas ou composto químico. Ainda assim, são substâncias puras, mas com mais de um elemento químico. Ó. Por exemplo, H2O. A água é uma substância pura e composta. Por que ela é pura? Porque ela só ela, tendo só ela é pura, entendeu? Se não tiver mais, é só água, é água pura que nem a gente fala. Justamente tá aí o conceito de pura. Mas ela é composta porque nessa pureza dela ela tem outros subelementos, né, como o hidrogênio, que é o H2 e o oxigênio. Mesma coisa que o sal. NaCl. O NaCl é uma substância pura, o sal puro, né? Só cloreto de sódio é o mesmo sal de cozinha, o NaCl. É o sal puro, é uma substância pura, mas com subelementos, que é o Na, que é o sódio, e o Cl, que é o cloro. Mesma coisa esse aqui, que é a glicose. Se não me engano, esse C6H12O6 é a glicose? Isso. Glicose pura, mas com subelementos. Então essa é a diferença, tá? Substância pura pode ser simples,
quando tem só um subelemento, ó, só O2 ou só H, só Na. E a substância pura pode ser composta quando ela é pura, né, mas ela é também tem subelementos. Então vamos lá. Vamos fazer um mapinha aqui. Substâncias puras podem ser simples ou compostas. Vamos dar um exemplo de simples. O2 e uma composta, H2O. Tanto aqui na primeira quanto na segunda, eu tenho puros as substâncias, ó. Puro oxigênio, O2, puro, não tem mais nada. Só oxigênio. E na H2O eu tenho pura água, só, substâncias puras. Mas a primeira é simples porque só tem um subelemento. E a segunda é composta porque ela tem mais de um subelemento, que no caso tem H2, né, o hidrogênio, e o O, de oxigênio. Aí aqui, ó, das substâncias puras simples, eles têm, estão trazendo aqui algumas fórmulas, né, das principais. Tem as diatômicas, que são com dois átomos, ou seja, gás hidrogênio, gás oxigênio, gás nitrogênio, gás flúor, cloro, bromo e do iodo. Já a molécula triatômica vai ser simples, né, mas com três átomos aqui no caso de oxigênio, um formando o ozônio. Molécula tetratômica tem quatro átomos. O fósforo branco é P4, né? P é o fósforo e 4 é a quantidade de átomos. E molécula octatômica, por exemplo, S8, que não é da célula da Samsung, é o rômbico, o monoclínico, que é uma substância que é bem desconhecida aí, mas que eles usaram como exemplo aqui. Eu já mostrei, falei das substâncias compostas. Ok, podemos prosseguir a página. Bom, continuando, nós temos agora o conceito de misturas. As misturas são materiais formados por duas ou mais substâncias puras, que são os componentes, né, que vão formar os componentes da mistura. Vamos ver um exemplo aqui. Água e sal. Então, água com sal é uma mistura com dois componentes. E aqui embaixo nós temos algumas misturas importantes. O ar que respiramos, por exemplo, ele é formado por diversos gases, né, em proporções diferentes: nitrogênio, oxigênio, argônio, CO2. E água do mar, outro exemplo: H2O, a própria água, né, NaCl, sal. E outros sais também. O álcool hidratado que a gente usa contra o Covid é o C2H5OH mais água, né? No caso, o 70, aquele álcool 70, né? Álcool 70 que tem, ele é água, 30% água e 70% álcool. Já o vinagre. Vinagre, ele tem água e H3CCOH, que é o ácido acético, que a gente vai estudar na parte de ácidos quando chegar. O aço é uma mistura formada de ferro e carbono, essa mistura que gera o aço, que é uma liga metálica e super, super forte, né? O latão é formado por
cobre, não é cu, é cobre mais zinco. É engraçado esse nome, né? Parece palavrão. Mas é o cobre e o zinco. E o bronze é também cobre mais o. Só não tô lembrado. Cobre e estanho, é estanho, como é que eu pude esquecer? Ouro, 18 quilates, é formado por 75% de ouro e 25% de cobre. É uma mistura aí, né, que não é só ouro, a gente acha que é só ouro, mas não. É, tem também cobre. A pólvora, formada por NaNO3, carbono e enxofre. O NaNO3 é o nitrato, eu acho. NaNO3 é o nitrato de sódio. Isso, nitrato de sódio, carbono e enxofre. E a amálgama é formado pelo mercúrio mais outro metal, tá? Hg é o mercúrio. Deixa eu ver aqui uma coisa. Mercúrio. Aí a amálgama vai ser usada para o dente, né? Aquelas restaurações dentárias. O dentista usa. Continuando, esse é o conceito de misturas, duas ou mais substâncias puras. Aí nós temos continuação, número 3, 4 é exemplo de mistura, exemplo de mistura, olha só. São dois elementos químicos, tá? A gente tem a bolinha roxa. Bolinha ou substância roxa e a substância amarela. São dois elementos químicos. Nessa mistura aqui tem 12 átomos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 átomos. São quantas moléculas? 6 moléculas, ó. Quantas são... Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E três substâncias diferentes. Olha só. Dois elementos, vamos dizer, o roxo e o amarelo. Aí ele tem mais aqui deles, ó, do mesmo elemento, roxo e amarelo. Só que houve uma mistura aqui também do roxo com amarelo que formou uma terceira substância, que são essas aqui. É isso que aconteceu, tá? Alotropia. Alotropia é um fenômeno em que um mesmo elemento químico forma substâncias simples diferentes, que são variedades ou formas alotrópicas. Como assim? Vamos ver aqui. O oxigênio, ele pode formar diversas versões de si mesmo, de outras substâncias, a partir dele sozinho. O O molécula sozinho é oxigênio no seu estado elementar. Mas quando ele se junta com mais uma molécula, ele forma o O2, ele se transforma no gás oxigênio. Quando ele se junta em três moléculas, ele é o gás ozônio. Carbono é a mesma coisa. Quando ele tem uma X, aquele representou como N, né? Uma X quantidade de átomos, ele forma a grafita. Deixa eu ver quantos são. Que é a mesma grafite, né? A
A grafita é a grafite, a mesma do lápis, da grafite que você escreve, tá? Vai depender do tipo, vai ser um número aqui. E diamante vai ser formado também por carbono, para ver. A diferença é que a grafite vai passar por um processo mais simples de formação, com o mesmo carbono. Diamante, ele passa por um processo mais complexo, envolvendo pressão e temperatura específicos para determinada pressão. E a determinada temperatura se forme o diamante, mas tudo é formado de carbono. Diferentes quantidades, diferentes condições ambientais para se formar. O fósforo, ele pode ser vermelho, quando tiver PN, são variadas aí possibilidades, e branco quando ele tiver quatro átomos. Enxofre, ele pode ser o rômbico, S8, ou monoclínico S8 também. Vai depender novamente da condição ambiental. Vamos fazer os exercícios. Primeiro, no estudo de substâncias e misturas, a professora apresentou dois sistemas a seus alunos, conforme representado nas figuras: sistema 1, sistema 2. Analise e assinale a alternativa que apresenta apenas uma afirmação correta sobre os dois sistemas apresentados. Ele fala aí: o sistema 1 é uma substância pura? Não pode ser, porque ele tem dois. É uma mistura, né? Ele tem duas substâncias puras. Tem a pink aqui, a rosa e a amarela. É uma mistura, não pode ser substância pura. A B que você marcou, no sistema 1, temos duas substâncias simples. Exato. São substâncias puras. Simples porque, ó, cada uma é composta do mesmo elemento químico. No caso aqui, o rosa, rosa com rosa. E aqui, amarelo com amarelo. Letra B. Já na C, ele diz, no sistema 1, temos cinco componentes. Temos, na verdade, dois elementos, né, que a gente pode dizer. D, o sistema 2 é uma mistura. Não, porque ela tem apenas duas substâncias puras compostas. Duas substâncias puras, na verdade, a mesma, né, na verdade, uma substância pura com duas moléculas, né, não forma mistura. Aqui eu só tenho uma substância com duas moléculas dela. Vamos chamar ela aqui de substância J. J, e essa aqui é J. Eu misturei a mesma substância, ó. É a mesma coisa com a mesma coisa? Não pode ser uma mistura. Não posso misturar água com água e dizer que é uma mistura. Tem que ser coisa diferente, não é? Então, no sistema 2 não é uma mistura. E no sistema 2 temos dois componentes? Também não, porque são duas moléculas, mas do mesmo componente. Beleza. Aí na questão 2 ele diz: em seu livro Tratado Elementar de Química, publicado em 1789, Antônio Lavoisier estabeleceu uma nova nomenclatura para diversas substâncias químicas. Alguns exemplos extraídos desse livro são dados no quadro. Então, a gente tem o nome antigo, o nome proposto por ele e o nome atual. O ar vital ele chamou de oxigênio e se manteve. O ar inflamável de hidrogênio e se manteve. Ar fixo ele chamou de ácido carbônico, tornou-se então dióxido de carbono. Ácido vitriólico, ácido sulfúrico, se manteve ácido sulfúrico. Vitrílio azul e vitrilo de cobre viraram sulfato de cobre, que virou sulfato de cobre 3. 2, na verdade. Ácido marinho virou ácido. Ele propôs que fosse ácido muriático. E aí, por último, ácido clorídrico, que é o nome atual, nome científico.
O sal marinho, que classicamente chamado sal marinho, ele propôs que se chamasse muriato de soda. Depois, nome atual, cloreto de sódio. E por último, soda areada ou soda efervescente, carbonato de soda e por último, carbonato de sódio. Mas o que que a questão quer? Examine o quadro, identifique as duas substâncias simples nele presentes pelos seus nomes antigos. Substâncias simples. Lembra que substância simples é aquela que é uma substância pura e ela é sim, pode ser simples ou composta. A simples é apenas um subelemento. Então, a gente tem. Você marcou ar vital e ar inflamável? Ar vital é o oxigênio, o gás oxigênio, que é o O2, né? E o ar inflamável é o O. Ou, ar inflamável é o H2, que é o hidrogênio. Ácido carbônico já não é, é dióxido de carbono, é CO2. É isso, não, já não é simples, é composto. É o CO2, ó, já não é um único elemento químico, sabe? Ele tem o carbono e tem oxigênio, então já não pode ser. Então, realmente, ar vital e ar inflamável, conforme você marcou aqui na letra B. Continuando, ar vitriólico, ácido vitriólico, vamos ver aqui. Ar vital e ar fixo não pode ser também, porque o ar fixo já disse que é ácido carbônico, então não pode ser ar vital nem ar fixo. Sal marinho e soda areada, sal marinho não pode ser. Carbonato de sódio, ó, não poderia ser não aqui, ó, porque o sal marinho é NaCl. E soda areada é CaNaCl. É NaCa, se não me engano, carbonato. NaCa. Nesse caso aqui, ó, não é substância pura simples. Ela é substância pura composta, porque tem mais de um subelemento. Então não pode ser ácido vitriólico e ácido muriático. Nem tem que ser, porque o ácido em si, ele já tem o átomo H+, né, que é o hidrogênio, o H+, aí ele já tem, aí ele vem com um outro subelemento. Ácidos, enfim, não são, ácidos no geral não são substâncias puras simples, tá? Podem ser compostas, mas simples não são, por regra. Vitriolo azul, vitriolo, né? E soda efervescente também não pode ser. Que a soda, a gente sabe que é NaCa, que é carbonato de sódio. Então, realmente, letra B aí. Terceira questão, modelo Enem. Nanotubos de carbono e fullereno são estruturas químicas constituídas por carbono, mas que apresentam formas estruturais diferentes. Os nanotubos de carbono são estruturas cilíndricas e podem ser utilizados em escalas nanométricas, em circuitos nanoeletrônicos. Já o fullereno apresenta a forma de uma esfera oca, podendo aprisionar átomos ou moléculas. Seu uso na medicina está sendo estudado, uma vez que o fullereno pode transformar medicamentos, transportar medicamentos pelo corpo humano. Então, a gente tem aqui o fenômeno relacionado à propriedade do carbono de se apresentar em diferentes estruturas é conhecido como alotropia, como a gente já viu, né? Lembra que o carbono pode ser a grafite, pode ser diamante, pode formar o diamante, né? Enfim. Essa é a propriedade da alotropia, quando o mesmo elemento apresenta diferentes estruturas,
É depender da condição de formação. Beleza. Próximo vídeo a gente continua esse conteúdo.